det hej. Vop sejen hat tæt jød. Kræfla mit mem nun. Samme kan jeg med. Tag de kuf fri sin tog. Alle fedt. Gimmel dollet hej. Vop sejen hat tæt jød. Kræfla mit mem nun. Samme kan jeg med. Tag de kuf fri sin tog. Shalom lekulam, estamos de volta para mais uma aula de hebraico, desta vez voltado para a página de número 30 da sua apostila. No nosso retângulo aqui a gente tem uma informação, mas a gente já aprendeu ela anteriormente. Isso aqui é a letra P, né? A gente deve estar lembrado aí, letra P. Nesse caso aí o retângulo está apresentando ela sem o dagesh, então P sem o dagesh é F, né? Lembrando aí, ó. P com o dagesh, que é o pontinho no meio, tem som de P. E P sem o dagesh, sem o pontinho, tem som de F. Então aqui está apresentando ele sem o pontinho, com o som de F. Perfeito? Muito bem. Ah, aqui diz assim, ó. Ma Daniel Rev. O que Dani gosta? A palavra Rev é ama, né? Então você pode entender assim, ó. Ma Daniel Rev como o que Dani gosta ou o que Dani ama. Muito bem. Na sequência aqui, algumas palavrinhas que vai trabalhar a letra P, né? Muito bem, ó. Pó, aqui ou aí. Mapa é o mapa. Ulpan, ulpan é, seria o equivalente aqui no Brasil ao antigo Mobral, né? Que seria aquela escola de alfabetização para adultos. Ulpan. Ópera é ópera. Mishpahá é família. Sipur, conto. Ok? Muito bem. Temos aqui dois textinhos, vamos lê-los. Então vamos ler o textinho, né? Mizê, Zê Dani. Dani Lomed Beulpan. Hu Lomed Beulpan de Ashkelon. Hu Lomed Imhana. Hu Lomed im David. Hu Lomed im Galia. Hu Lomed im Dina. Ma Daniel Rev. Hu Rev Yam. Hu Rev Gelida. Hu Rev Banana. Hu Rev Bahura Yafa. Mizê. Quem é este? Zedani. Este é Dani. Dani Lomed Beulpan. Ele estuda no Mobral. Rolomed Beulpan de Ashkelon. Ele estuda no Mobral em Ashkelon. Rolomed im Haná. Ele estuda com Haná. Rolomed im David. Ele estuda com David. Rolomed im Galia. Ele estuda com Galia. Rolomed im Diná. Ele estuda com Diná. Madani Orev. O que Dani gosta? Rorev Yam. Ele gosta do mar. Rorev Gelidá. Ele gosta de sorvete. Hu Ohev Banana. Ele gosta de banana. Hu Ohev Bahura Yafa. Ele gosta de almoço bonito. Ok? Então, estudem aí com calma, absorvendo aí o conteúdo. Bom, na sequência nós temos três questões, né, relativas a, relacionadas aqui ao texto, que a gente viu ainda há pouco. Eifodan Lomed. Onde Dani estuda? Então você volta lá no texto e vai ver onde ele estuda e responde aqui. Hu Lomed, vai dizendo aí, ó. Imi Dani Lomed. Com quem Dani estuda? Você vai lá ver com quem Dani estuda. E Hu Lomed im, e vai dizendo o nome do pessoal. Ma Dani Ohev. O que Dani ama? Então você vai lá ver o que ele ama e coloca aí. Ok? Então assim encerramos o conteúdo da página de número 30. Ok? Até a próxima, se Deus quiser. Shalom do Rita Ot. Bons estudos. Ei, sou.